Olá, pessoas do bem, pessoas apaixonadas por animais. Hoje, na nossa videoaula, vamos falar sobre um comportamento que muitas calopsitas fazem. A sua provavelmente faz também, que é bater com o bico no poleiro, como se ele fosse um pica-pau, às vezes até no seu próprio mão, no seu próprio dedo, ele faz assim. Sabe a calopsita faz isso? Então, isso é um comportamento normal, mais habitualmente feito pelos machos, mas calopsitas fêmeas também podem vir fazer. Isso é um comportamento normal, o que ele quer dizer? Exemplo, os cachorros, o que que eles fazem? Eles marcam o território como? Fazendo xixi nas coisas, não é verdade? Então, aqui, no caso, os calopsitas, os machos, quando eles batem com o bico no poleiro, eles estão dizendo, isso aqui é meu, isso aqui pertence a mim. É como se fosse isso, para vocês darem uma entendida, comparando com o xixi do cachorro, com as bicadinhas, para vocês entenderem o que eu quero dizer. Nada mais é do que uma marcação de território. Então, quando sua calopsita fizer isso, estiver batendo com o biquinho, provavelmente sua calopsita é um macho. Mas, como eu já falei e vou repetir, existe sim fêmeas que fazem isso, mas são raros, raridade. Os machos com certeza têm essa atitude aí, mas é uma atitude comportamental esperada, normal. Os meus fazem isso direto, direto. Só vejo eles lá, tic, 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 no parquinho, no poleiro. Então, eles estão mostrando, eu que sou dono disso aqui, eu que mando nisso aqui, mas na verdade, não divide. Dividem poleiro numa boa. A única coisa que eles não são de dividir são parquinhos. Mas as outras coisas, poleiro, pote de comida, de água, eles dividem tudo, tá? Então é só um comportamento normal. Só que a calopsita não virou um pica-pau. Só a calopsita apenas é uma calopsita macho querendo mostrar que ele é o dono do território, que ele é o dono do pedaço. Bom, normalíssimo. Gente, as videoaulas, se vocês não viram as outras, são vídeos curtinhos, tá? Não tem necessidade de eu fazer vídeos grandes, porque se você tiver qualquer dúvida, você me chama no Facebook, no Instagram, que eu vou ter o maior prazer de te ajudar, como eu tenho ajudado muitas pessoas. Graças a Deus, muitas pessoas têm conseguido cuidar das suas calopsitas hoje super bem, através das dicas que eu passo aqui. Então, se você tiver qualquer dúvida, me chama no Facebook, no Instagram, que eu vou te ajudar, ok? Mas para isso você precisa me seguir lá, me seguir no Facebook e no Instagram, para eu poder te ajudar. E as videoaulas vão ser sempre vídeos bem pequenininhos, para passar tudo para vocês. Tudo que vocês precisam saber sobre calopsitas, vocês vão encontrar, vocês encontram aqui no canal André Apaixonado por Animais. Aqui nesse canal, no meu canal, você vai aprender a cuidar da sua calopsita, vai conseguir entender o comportamento da sua calopsita, tá bom? Você vai virar um expert em calopsita. Então não perca nenhum dos meus vídeos, tá bom? E compartilha bastante nas suas redes sociais, no Zap, no Instagram, no Facebook, onde você puder, você compartilha, tá bom? Te aguardo, vem me seguir nas redes sociais, que eu amo vocês aí do outro lado. Vocês são muito especiais para mim, ó. Um beijo, fiquem todos com o Senhor Jesus e até as nossas próximas videoaulas. Te aguardo, hein, meus alunos lindos. Deus abençoe vocês. Me segue lá nas redes sociais também. Beijo.